Mas antes já vai deixando um like, se inscrever no canal, hein? Meu nome é Júlia, vamos lá? Olha que bonitinha. E eu vim com aqui, ó, com um fogãozinho, ó, bem bonitinho também. Veio até com, ó, né, as panelinhas. Então vamos lá? A produção vai abrir aqui pra mim, sempre com a permissão de adulto. Vamos lá? Enquanto isso, vai ser o tempo que vocês vão deixando um like, hein? Eu vou contar de 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E aí, deram like? Vamos lá. Ó. 1, 2, 3. Tcharam! Olha só que linda, gente. Uma geladeirinha. Vamos ver se abre. Oh, olha só. Ela abre, ó. Vamos ver se abre aqui. Olha, gente, que legal. Olha, gente, como fica muito bonitinho, né? Gostaram? Agora eu vou abrir com vocês. A próxima. Ó, gente, olha aqui, ó. Muito bonitinha, né? Agora eu vou abrir ela. Eu vou deitar aqui, vocês não vão conseguir ver muito